Uma história do passado muito suspeita. Você foi atrás do Floriano na Gruta da Moreninha. Voltou pra assombrar Russo. Eu tenho fotos nossas na Gruta da Moreninha. É mentira! É verdade. Essas fotos eu quero ver. Quer ver por quê? Quem não deve, não teme. Quinta, depois do Big Brother Brasil. Finalmente vamos ficar sabendo o que aconteceu na Gruta da Moreninha. Pé na cova.